Fala galera, beleza? Gu de volta com mais vídeo pra vocês e manos, hoje vamos trazer aqui um novo console da PlayStation. Sony enlouqueceu e mais um console está por vir. E a gente vai comentar sobre isso daqui no vídeo. Antes de começar, clica embaixo no gostei pra ajudar, se inscreve no canal e ativa todas as notificações no YouTube, não manda os nossos pra vocês. Lembrando galera, pra quem estiver procurando um gift card, PlayStation, Xbox, diversos jogos também, um ranguinho no iFood, Rei dos Coins, o link está aqui na descrição. Além também da Playflix, que está aqui na descrição também, tá? A Flixzona, pelo um custo único, você vai para um período de 6, 12 meses e pode escolher os games exatos para jogar. São mais de 400 títulos variados de Play 4 e 5. Tem os lançamentos e os que lançam durante o período entra também. É show demais, tudo diferente do que vocês já viram. O link está aqui na descrição, o primeiro, o segundo link na descrição vai direto pro Zap para tirar a dúvida, beleza? Pois bem, galera, isso mesmo. Saiu uma informação, eu até trouxe no vídeo curto, que agora eu comecei a fazer aqueles vídeos em curtas e no shorts, para quem acompanha, tamo junto também. Mas agora a gente vai comentar sobre isso, né? Um vídeo aqui completo sobre, né? Dá mais tempo pra gente falar e passar os detalhes. PS Vita 2, galera, tá sendo dito aí que a gente vai receber e já tá até em desenvolvimento. Um leak famoso trouxe essa informação. E, cara, vendo o mercado do jeito que tá, vendo a Sony o que ela tá fazendo, não duvido nem aqui nem na China que ela esteja mesmo fazendo um novo console portátil. Seja esse Vita 2 ou seja outro nome. Mas eu acho que é Vita 2 mesmo. Porque a gente tá, primeiro, no mercado que tá mais evoluindo, que é os de portáteis, né? A Nintendo tá aí pra provar isso, igual o Switch, que tá fazendo muito sucesso. E a Sony até desembarcou agora com esse console novo dela, que é o PlayStation Portal, que é bizarro de nada a ver, né? Que é aquele console que é um sistema trouxa, né? Podemos dizer, que você tem um controle com a tela e você tem que ter um Play 5 pra usar o hardware do Play 5 pra passar mais pra ele, ou seja, uma telinha display. Ele é só uma tela display que é vendida a preço cheio, um controle, e é um portátil que você usa dentro da sua casa. Até dá pra sair, mas tem que deixar o videogame ligado, entendeu? Ele não tem um hardware dentro dele, entendeu? Você tem que usar outro pra conseguir dar imagem ali. Então a Sony ela já fez isso, até agora eu não entendo muito o motivo e ela já mostrou que quer fazer esses portáteis. E tá na alta, né? Console portátil. Um Vita 2 aí em desenvolvimento pra lançar em breve. Já tá em desenvolvimento já até um tempo, passando informação da gente continuar comentando, é o seguinte, ó. A Sony está preparando um novo console portátil misterioso. Não é um PlayStation Portal, dessa vez é um possível Vita 2. Vem sendo tratado pela comunidade e vazamentos recentes de cara detalhes sobre o aparelho. Quem divulgou foi o leak, que é especialista em hardware, inclusive, conhecido como Morris Law. As informações sugerem que o novo console dedicado a jogos nativos em fase de designer plena, ou seja, o projeto está no início do desenvolvimento e oficialmente em breve a Sony vai divulgar, segundo ele. E esse Vita 2 ele trouxe algumas informações de hardware que ele vem. Simplesmente ele teria uma APU, né, um processador APU personalizado da AMD, está em desenvolvimento fase designer alto nível, pelo menos 2 anos de distância para vocês terem noção, já desenvolvimento. Compatibilidade, ele rodaria jogos de PlayStation 4 e PlayStation 5, e também ele teria uma unidade de computação, que é um CU, provavelmente utilizará 18 CUs, né, para compatibilidade com os títulos PS4. Velocidade clock, também para 1,8 GHz ou menos, levando em consideração as variações de clock variáveis do PS5. O cronograma de lançamento ainda está para ser divulgado, e segundo o leak aí está em desenvolvimento e em algum momento a Sony vai divulgar. Segundo ele, daqui um ano, 2 anos ainda, vai demorar. E virá junto, talvez, com o PlayStation 6, mas visando jogos de PlayStation 5. Mas assim, nova geração de consoles. A gente vê que hoje a gente tem já outros portáteis que lê jogos de nova geração, que é o Steam Deck, por exemplo, tem aquele da Aorus, né, que vai lançar, ou já lançou, não lembro. Então tá tendo muito já que roda jogos de nova geração, só que esses são de computadores, né, jogos pra computadores, de computador, um computador portátil, gamer, podemos dizer. E a Sony vem desembarcando aí com essa ideia também, fez esse portal nada a ver, pra ganhar um extra a mais, e agora esse Vita 2, aí a gente vai entrar na opinião, pra que isso, cara? Por que que a Sony então já que tá desenvolvendo esse Vita, que realmente é um portátil, de verdade, porque esse portal ali que a gente tá comentando não tem nada a ver? Por que que já não fizeram esse Vita 2 logo, que é um hardware que realmente você pode levar pro lugar? É um console realmente portátil, pode dizer, ele é sim portátil. Por que que a Sony já não fez isso? Mas não. Fizeram um portal, tá fazendo esse, vai lançar de novo, tá virando um mercado de celular, é um aqui, outro ali. Nessa geração que a gente tá, já tá como exemplo. PS5, a Sony tá lançando capa, tá lançando plástico colorido pra console. Pro PS5, você tá no PS5, você quer trocar a cor dele? 400 conto em plástico. É, controle mais controle, lançou o controle do PS5, o Edge, teve outro lá também pra galera que tem problemas ali com
com controle. É um monte de coisa. É acessório. É videogame. Numa geração só, um trebeco de coisa. Mais jogo, cadê? Lança esse tanto de coisa, mas tem jogo pra jogar? A própria Sony mesmo, que é focada nos exclusivos, ano passado entregou um. O ano todo. Se a gente for pegar 2020, 2017, 2018, 19, 20, 21, até 21, a gente chegou a receber 3, 4 jogos exclusivos num ano só. E mais um monte de games multiplataforma bons. Agora a gente tá assim, menos, cada vez menos jogos e mais console. E mais acessório. E mais toma aqui pra você comprar. Compra isso, compra aquilo. Mas o que eu vou jogar ali? Mais do mesmo. Mais do mesmo. É um remasterzinho de jogo que lançando de novo na mesma geração. É um remake depois de novo daquele mesmo jogo que fizeram o remaster. Não, vamos fazer mais um remake. Mas jogo nada. Jogo novo, nada. Mas lançar periférico, console, essas coisas, tá aí, né? A todo vapor, né, cara? É isso que eu fico pensando. Beleza, não tô falando que não devia. Devia sim. Nesse caso desse Vita 2, já devia fazer logo ele. Eu não entendo por que esse portal lançou. Tipo assim, não precisava de portal se tem realmente um portal. Porque esse portal não entra na minha cabeça, não existe. Não faz sentido aqui console, entendeu? Devia logo fazer um desse, um Vita 2. Mas lançar depois igual a fazer. Mas não, tem que fazer um, tem que fazer outro. É isso que eu tô querendo dizer. E tem que ter jogo pra gente jogar, pô. Tem que ter coisa pra jogar, entendeu? Simplesmente isso. Então, a certo ponto, se vocês forem analisar, eu acho que vocês devem entrar no mesmo consenso. Nossa, tá uma ventania danada aqui. No mesmo consenso que eu tô querendo dizer aqui. A janela não sossega, eu tô ficando fatigado. E é isso, cara. O que vocês acham? PS Vita 2 vindo pra rodar jogos de Play 4, PS5 seria pra atender nova geração de consoles e pra ser lançado mais pra frente. Se o leak fala que é perto do PS6, final da geração do PS5, com certeza lá pra 2027, mais ou menos. Então vai demorar ainda. Mas, enfim, Sony virando celular, né? Lançando capinha, lançando isso, aquilo outro, um monte de coisa. Mais jogo, cadê? Gente, quer game, game novo. Mudando de assunto, uma coisa bem nada, assim, diferente do que a gente tava falando aqui. Só mostrando pra vocês que eu achei muito interessante. Olha esse mod que os caras fizeram do Kratos lutando com a Abby, cara. Do The Last of Us ali, ó. É uma edição criada pro Modder Specializer. Specializer é o nome do Modder aí. O vídeo compartilhado que é esse, exibe Kratos substituindo Ellie em uma cena crucial do renomado jogo da Naughty Dog. Olha que loucura. O Kratosão com a aparência de outro personagem, ao mesmo tempo mais magro, todo bugado. Olha isso, mano. Tá muito engraçado esse vídeo, cara. Enfim, PC mod é a todo vapor, né, cara? Os caras fazem umas coisas assim anormal, né, velho? Isso aí chega até, tipo assim, engraçado. Olha só que loucura, eu decidi mostrar pra vocês aí. Comenta aí o que vocês acharam também. E o vídeo foi esse. Tamo junto. Comenta aqui embaixo. Até o próximo. Falou.